Na revista do Cinema Brasileiro desta semana, você vai assistir a um especial sobre o Festival do Rio. Eu converso aqui no estúdio com o cineasta Arnaldo Jabor sobre o longa A Suprema Felicidade, que abriu o festival. Fernando Meirelles fala sobre coproduções internacionais e o ator Flávio Baurac conta sua história com o cinema brasileiro. Veja também a videocrônica que o diretor Gustavo Pizzi preparou durante o festival. Não perca!